olha que interessante. A cada obra, a gente vivencia muito próximo os clientes. Nessa obra está acontecendo algo muito interessante. Nós já sabíamos que o Guilherme é engenheiro, tá? Mas não sabia que ele era um entusiasta da construção civil. Então, com isso, nós ganhamos mais um mago. Vocês vão perceber, a todo momento ele está ali e vai nos surpreender do conhecimento que ele tem. Com ele não tem isso para depois, não. Faz executar. Estou adorando. Bom dia, Mário. Bom dia, Guilherme. E aí, como é que vai? Boa, tudo bem? Como é que tudo tá bom? Nessa obra aí? Tá bom, né? Num ritmo muito bom. As instalações adiantadas. Como podemos ver aqui, todas as instalações de águas pluviais, condutores do telhado. Né? Essa tubulação é de esgoto ou de água? Essa tubulação, ela é específica de águas pluviais. Ela que coleta a água lá da cobertura, então. Da cobertura, isso mesmo. Mas tá bem arrumadinho, né, com esses suportes, né? Um trabalho de essas instalações aéreas, que a gente chama, né? Bem apoiadas, niveladas. É necessário isso aí para não flambar o tubo, é isso? Isso mesmo. Essa é uma situação de suporte que dá o alinhamento e a segurança, né? Entendi. Estão presos à laje, nivelados e seguros nesse caso. Ô, Mari, e essas conexões branquinhas, o que são elas? É um sistema de aspiração, tá? Uma instalação de aspiração, aspirador de pó com pontos, né? Com ponto central, com tomadas para ligação do aspirador em si. Aí tem uma conexão especial? É uma novidade, né? Uma coisa mais atual. É bem moderna isso. Bem mais moderna, né? Já. São conexões especiais, né? Usadas no tubo, né? Como podemos ver, a gente trabalha tudo com tubo série R, que é o tubo reforçado, né? Que é antirruído. Ah, essa tubulação toda é especial, essa tubulação, então? É uma tubulação especial. Uhum. Né? Um antirruído. Muito bem. Correndo aí. Tá parecendo shopping center? Tá parecendo um shopping center, uma torre de subsolo de shopping center. Muito bacana. Ô, Mário, aquela tubulação é de esgoto? Uma tubulação, essa sim, uma rede de esgoto, né? Uhum. Você pode ver que a gente tá falando com as derivações daquele primeiro banheiro, do primeiro apartamento. Aqui tem um segundo banheiro. Nós temos um segundo apartamento. Uhum. Todos são coletados por uma única rede. Certo. Essa rede vai até aquele ponto de descida. Ela encontra, frente, com a rede de água. Nós vamos criar água aquela ali. Rede de descida. Uma caixa também de para receber, uma caixa receptora de todos esses esgotos. Ali são duas caixas separadas, duas caixas separadas, uma de esgoto e uma de água pluvial e uma de esgoto. E dali a gente conduz isso tudo para a rua, pelo corredor. Então é o mesmo sistema, né? O tubo. Nós trabalhando com o sistema de tubos de tubulação aérea, tubos pendurados, fixados, nivelados, com caimento. Certo? O trabalho que dá para fazer mal feito é o mesmo que dá para fazer bem feito. Exatamente, é só uma questão de capricho. Isso aí. Então, lá embaixo é o esgoto e aqui é a alimentação de água? Isso. Aqui, sim. Guilherme, aqui é uma distribuição de água. É todo o sistema de barriletes que a gente chama, né? São barriletes de distribuição de água fria, água quente. Ele pega da caixa d'água e distribui para todos os banheiros. Pega da caixa d'água e distribui para todos o interior da obra, todos os banheiros. Nesse caso específico, nós estamos trabalhando com esse barrilete abaixo da laje. Uhum. Vai ficar entre a laje e o forro. Porque essa obra não tem um telhado. A gente usa fazer isso em cima da laje, entre a laje e o telhado.
Nesse caso aqui, essa casa não tem telhado, uhum, né? É laje impermeabilizada. Então nós usamos esse sistema, trabalhando por baixo da laje, fixando a tubulação no forro. Muito bem feito, viu, Mairo? Muito bacana. Tá parecendo shopping center de novo. Parecendo shopping center de novo, né? Tá bonito. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. Essa tubulação aqui, você vai testá-la toda sim, antes agora, de fechar o forro, sim, agora o próximo passo das instalações dos reservatórios, e aí a gente faz todo o trabalho de teste, né, na tubulação antes do revestimento. Tá certo. E depois que puser o forro, se algum dia der problema também, fica fácil de resolver, fácil, né? Porque o forro de gesso... forro de gesso, ele é fácil para fazer uma manutenção, no caso, né? Você trabalha só no local do vazamento, se for o caso. Uhum. E é uma coisa que se torna, assim, mais fácil. Muito bem. Muito bom, né? Muito bem feitinho, as juntas. É, muito bem. Tem uma linha aqui que eu quero te mostrar, que é uma linha, um tubo cinza aqui, esse sim, último tubo. É um tubo que é de ventilação das instalações. Quer dizer, todo o esgoto, ele tem que ter uma ventilação. Para não voltar cheiro. Exatamente. Então, todo esse tubo é tudo... é interligado aqui nos banheiros para sair num ponto do telhado lá. A gente chama de sistema de ventilação. Entendi. Nas instalações de esgoto. É esse que está com essas junções brancas? Junções brancas, esse no caso, exatamente. Mário, eu queria só te perguntar, essa tubulação dentro aqui do meu quarto com uma cor diferente, o que é isso aí? Uma tubulação especial, Guilherme, a gente usa em locais especiais, né? Especiais, é um tubo antirruído. Como ele está dentro do seu dormitório, você tem que ter toda aí uma segurança quanto a isso, quanto a ruído, barulho. Esse é um tubo especial que a gente usa só para nesse caso. Entendi. A gente usa muito em prédios, em edifícios. Entendi. É um tubo antirruído. Ok. Toda essa tubulação hidráulica que nós vimos até agora, foi tudo comprado lá no Babá? Tudo comprado no Babá. Ele tem toda, então, toda essa área, essa parte de hidráulica, ele tem. Exatamente, o Babá tem toda essa parte de hidráulica com a marca, as melhores marcas, da marca aqui, no caso estamos usando só a marca Tigre, né? Uhum. E o Babá tem toda a linha de material da Tigre, da Deca, então... tudo está sendo comprado lá. Facilita, né? A gente facilita tem um lugar pra gente. Tudo, né? Facilita muito o trabalho da gente, no caso. Eu não imaginava que o Guilherme teria um envolvimento tão grande com a obra. Mais que isso, ele adora, ele gosta, ele vai lá toda hora. Lógico, eu sei que ele é engenheiro, sei que ele teve uma construtora, mas eu não convivi com o Guilherme nessa época. Isso foi lá atrás, há muito tempo. Eu não imaginava. Realmente ele gosta muito, ele se envolveu muito. E acho que nem ele imaginava o quanto ele ia se envolver. Parece até que hoje ele faz parte da equipe. É engraçado isso, né? Isso é muito legal, é muito gostoso, porque o envolvimento da gente como um todo, eu não vou na obra como ele, mas ele dá notícias todo dia, e conta uma coisa, e conta outra, vai pra obra, encontra o pessoal, chega dando notícias, tá sendo uma delícia. Oi, Gui, tudo bem? Carinho, tudo jóia? Tudo jóia, e você? Carinho, eu te chamei aqui para ver se é hora de você já entrar com emassamento de parede. O que você me diz? Ô, Gui, eu acho muito precoce pelo que eu tô vendo. Não pelo... esse paredão tá ok, precisa alguns detalhes a gente finalizar, mas eu acho que tem muita gente trabalhando em campo ainda. Uhum. A pintura não combina com sujeira, com gente em obra. Acho que a parte de cima precisa do forro. O forro de gesso primeiro? Primeiro, antes da massa corrida, porque eu passo a massa nele junto com a parede. Agora, temos que só prestar atenção na hora que colocar os forros, deixar os pontos de iluminação
nos pontos corretos. Furado, já passando? Furado e passados, para que a gente não tenha que fazer emendas no forro. Uhum. Evitar ao máximo emenda em forro. Entendi. Porque aí fica marca e é uma coisa, um processo que pode não ficar bom, pode ficar bom e não ficar bom. Então, para a gente não correr esse risco, eu gostaria que fizesse primeiro a parte dos forros, os forros instalados com os fiozinhos puxados com o projeto da iluminação, aí eu entro. Assim. Já entro com teto, com forro e já desço a massa corrida nas paredes. Então, é esse o processo. Karina, então é o seguinte, eu vou fazer a fiação que nós começamos hoje. Ok. E aí eu entro com o gesso e aí eu te chamo novamente. Perfeito. Tá, esse é o processo. E depois a gente faz a parte externa. Se a parte externa já estiver pronta, eu posso fazer simultaneamente. Isso também não tem problema. O que a gente não pode, a gente deve evitar entrar com o processo de pintura precocemente, para que a gente não tenha que refazer os serviços. Entendi. Ô Gui, vamos falar um pouco da parte externa. Vamos. Além do lamato que vai ser aplicado no corpo da casa, como é que serão os muros? Vai ter algum detalhe que a gente vai deixar de fazer lamato, alguma coisa desse tipo? Sim. Karina, aquele muro lá de trás, ele é de pedra. Depois a gente vai confirmar com o André Soares, mas acho que começa a pedra lá na ponta e vem até na piscina. Ok. Agora a outra parte lá do fundo, eu acho que vai ser todo o revestimento mesmo. Ok. Né? E do lado de cá também toda a parte de lamato. É, lamato. Então nós temos só que fazer uma combinação com o pessoal do paisagismo, deixar um muro por último antes do paisagismo, que daí a gente forra os muros com o lamato, porque o lamato é... para não sujar, porque ele é difícil de dar emenda, ele não fica muito feio. Então a gente põe uma lona e o paisagismo entra. Onde? Essa é a parte que é a gente prestar atenção nesse cuidado do lamato pronto. Beleza. Ok? Karina, eu sei que você tem um sistema diferente de pintura, né? É. Em muitas ocasiões, a gente tem um sistema Airless, né? Uhum. São as máquinas que a gente utiliza para aplicação de massa corrida, de pintura. A qualidade fica muito boa, não fica marcas de rolo, eventualmente pode dar. Então, assim, o máximo que eu puder usar com os maquinários internamente, porque a textura a gente não faz com as máquinas. Mas ainda ganha tempo também. Ganha tempo e número de gente em obra diminui muito. É. Então, eu, para passar uma massa corrida, eu passo na máquina, o outro estica com uma Berox de 80 centímetros. Então, agiliza o processo. Uhum. Né? Então, ele pulveriza um pouco no ar, só que a gente tem que fazer... Por isso que tem que ter o tempo certo da pintura. Sem nada, se a gente vai isolando os ambientes, para o processo ser mais rápido e fica um acabamento mais fino. O sistema Airless é um sistema utilizado muito pouco no Brasil por ser pouco conhecido. Nos Estados Unidos e em outros países, 98% das pinturas são feitas à base de máquinas Airless. E ela agiliza o processo, ela ganha tempo, que muitas vezes as obras estão atrasadas, em atraso, porém ela tem que entrar na hora certa da obra. Ela pulveriza um pouco, então ela tem que entrar no momento que é dela, é único dela. Então é um sistema inovador aqui no Brasil, mas que funciona muito, é muito produtivo, diminuindo gente, número de pessoas em obra, que isso é muito bom, agilizando um processo. Então, para quem não conhece, a magia da obra está trazendo para vocês a Airless, a minha empresa, a base de sistema Airless. Living on the edge.
Lelinha e Guilherme moram atrás de uma mata. Sim, exatamente. A ideia do André na arquitetura foi trazer essa mata... a mata. E agora na parte do interiores, o que eu... E assim, a minha, essa parte de planta, tudo é com você. Sim. Mas aí eu vou te passar o que eu tinha vislumbrado, assim, né? Tá. Aqui a gente tem um canteiro dentro da casa. Sim, canteiro interno. Ficou fantástico, uma, né? Ficou fantástico. Trazer o verde para dentro da casa. Exatamente. Mesmo. Exatamente. O aconchego do verde, sim, né? Sim, não, porque lá eles têm a mata. É. Então aqui, Terra, eu tinha imaginado a gente... usar folhagem, preencher bem. É. Aqui nós vamos precisar usar bastante folhagem, né? Nessa parte interna. Interna, forração, para que tenha pouca manutenção, né? Sim. Aliás, porque é um ambiente interno, né? A grama amendoim é uma opção boa. Grama amendoim é uma boa opção, liriópsis verde é uma boa opção. A gente tem uma vasta espécie de, legal. De forração para trabalhar aqui, né? Tem que pensar aqui eu também. Eu gosto muito da guaimbê. Lindo, sei. Muita só folhagem. Aqui você vai ter que pensar porque é sombra, né? Exatamente. É. Eu tô vendo que aqui tem alguns pontos de luz, né? Sim. Mas a maioria é sombra. E assim, Terra, essa parte aqui que tem um pé direito, né? Duplo, eu pensei da gente pôr uma árvore para valorizar. Sim, aqui. E é bem na entrada, é, né? É bem na entrada. Então a gente vai precisar colocar uma árvore aqui que dê uma, né, uma valorizada, uma, né? Isso, sim. Uma imponência. E vim com as mais rasteiras, legal. Né? Entrando mais com folhagens, que foi essa pegada que você, sim, falou, bem tropical. Bem tropical, Brasil. É Brasil, nós somos Ribeirão Preto, isso. Calor. Então, assim, vamos trabalhar, legal, com isso. Terra, e para valorizar esse pé direito, o que, que você pensa em colocar de árvore aqui? Então, aqui a gente pode pensar em colocar a resedá, que é linda, tem um tronco lindo, lembra muito o tronco da jabuticabeira. Tá. Dá para colocar. Ela tem várias cores também, né? Legal. Então, assim, a gente vai ter que dar uma estudada aqui de algumas que aceitam podas, né? Porque elas não podem ser tão frondosas, né? Porque, sim, nós temos esse espaço e aqui já logo tem... uma parede, né? E a resedá, ela solta muita folha? Ela solta bastante folha, assim, tá, dependendo da época, né? Tudo, tá, é questão de época. Tá. Mas tem flor, né? O que deixa muito mais aconchegante. O tronco, sim, é muito bonito, que eu acho, tá, que combina muito com folhagem. Então, sim, vamos dar uma estudada para ver o que a gente pode colocar aqui. Legal, vai legal. Vai ficar muito legal. Com relação, porque assim, aqui, sim, a gente tem um canteiro de um metro e meio, né? Com relação à raiz, a minha preocupação é essa raiz se estender. Nós vamos precisar ir para uma árvore que não tem esse sistema radicular muito extenso, né? Certo, e é possível. É possível. Legal. É possível. Agora sim, a parte de paisagem, porque a gente pensou, eu tava conversando com o André, uhum, o verde nos quatro lados da casa. Sim. Aqui a gente precisa trabalhar também... bastante verde no entorno, no entorno da piscina, nos muros. Nos aí muros. Tem duas questões que você vai precisar considerar. Cobrir esses muros, é, né? Uma é a privacidade. Exatamente. Que a gente precisa trabalhar. Coisas junto altas, com as plantas. Sim. E outra questão que eu tinha conversado com o André, que nos muros a gente queria evitar acabamento. Exatamente, já fechar com planta, com planta, né? Isso. Por isso que a gente tem que começar com plantas altas para privacidade, sim, arbustivas, forração e folhagem. Para fazer uma coisa completa e que dê pouca manutenção também. Você acha, Terra, que a gente precisa subir? Porque assim, o muro ali ele já está na altura no do condomínio. No limite do condomínio. Você acha que... porque até dá para subir um pouco. Você acha que tem necessidade ou a gente pode cobrir já com paisagismo? Eu acho que dá para a gente cobrir com paisagismo. Isso é bom porque viabiliza para o cliente, sim, também, né? Aquele, legal, lado ali, ela já tem... uma parte verde também, sim, que ela já ganhou de presente, é, né? É verdade, é verdade. Então, assim, já tem aquele paredão que deixa, sim, ainda mais... Você costuma pintar o muro de preto antes de... Depende muito do cliente, tá, né? Assim, uhum, tem muitos clientes que preferem pintar, tipo, verde mesmo, pra não dar aquele fundo. Tá. Então, assim, isso aí depende muito de acordo com o gosto, legal, do cliente. Legal. Assim, a necessidade a gente passou. Sim. Você já pensou nas espécies que você já vai usar? Já pensei, Sarita. Aqui eu pensei em fazer um maciço mesmo, sabe? Uhum. De planta, já que a intenção é não ver muro, né? Sim, sim. Então, assim, colocar plantas mais altas, como eu te falei.
tá. Palmeiras, fazer um maciço mesmo, pleomele verde, areca bambu, jasmim manga, que tem flor pra ficar bem tropical também. Legal. Né? E aí vem com os arbustos, né? Tá. A gente pode entrar com heliconia também, que é super tropical, tem uma folhagem linda, né? Sim. Eu amo também. Então, assim, dá pra gente trabalhar uma coisa bem legal aqui. Você acha que é interessante a gente fazer uma... Eu gosto muito daquela falsa vinha. Ah, eu amo. Pra fechar o muro bem. Ali a gente pode jogar umas mudinhas, sabe? Só pra ela ir crescendo com o tempo, né? Legal. E fechar mesmo. Sim. Aí realmente não vê. Eu acho tão delicado, eu acho lindo, delicado. É. Legal. Fica muito bonito, viu? Sarita, agora você tem que ir lá na ProVerde. Ah, eu quero muito. Tá, vou te levar no campo de produção pra você ver as espécies. Vamos escolher a dedo o que a gente vai colocar nesse jardim. Não vejo a hora. Quero ir pessoalmente no seu viveiro. Quero que você me mostre as espécies. E é legal isso, que a gente... no projeto de interiores, eu já vou colocar tudo que você especificou. Isso. E o cliente vai conseguir vivenciar. Vivenciar. E com a minha visita lá, nós vamos poder selecionar as mudas, isso, né? Isso, e vamos levar os clientes também, nossa, né? Nossa, vai ser demais. E aí vai ser uma experiência incrível. Eu amo lidar com natureza. Você é vai muito amar, bom. Nós vamos escolher tudo a dedo. Sim. Vai ser sim. incrível. A gente vai poder escolher o tamanho dessa árvore, da entrada. O tamanho, o porte, tudo. Legal. Tudo. Nós vamos escolher tudo. Então vamos combinar a próxima lá? Vamos, vamos. Combinado. Sim. Vai ser um prazer.